Uzi Mídia. Olá, muito boa noite para você que tá aqui do outro lado conectado junto com a gente. Muito prazer para você que não me conhece. Eu me chamo Thiago Custódio, CEO da Uzi Mídia. Isso mesmo, estamos ao vivo a partir de agora. Você é o nosso convidado muito especial para ficar aqui nas próximas horas junto com a gente, batendo aquele bate-papo para lá de especial com o nosso convidado de hoje. Isso mesmo, falando em convidado de hoje, nós temos um convidado internacional. Ele é radialista, ele é produtor, ele também cuida de toda a parte de marketing digital também lá no país dele e tem muita história para contar pra gente. Boa noite, Henrique Duran, tudo bem? Fala, Tiagão, que prazer em falar com você, falar com o pessoal, toda a equipe da Uzi Mídia, pessoal do Brasil, quanto tempo, que saudade de vocês, é um prazer estar junto com vocês aqui, hein? Ele teve uma trajetória fantástica no nosso país e hoje mora nos Estados Unidos. E eu quero que você fique à vontade. O microfone é seu. Se apresente, Henrique. Bom, Tiagão, obrigado. Pessoal, eu sou Henrique Durans. Eu sou de Santos, né, o litoral de São Paulo. Eu sempre gostei de rádio, sempre fui apaixonado por rádio. O meu objetivo era chegar na TV, mas o rádio apareceu no meio do caminho e foi uma paixão muito louca. Eu comecei a ter contato com rádio em 81 e comecei a conhecer um pouquinho mais dos bastidores, como é que funcionava o rádio. Em 88 eu tive a minha primeira experiência, que foi na Atlântida FM de Blumenau, em Santa Catarina. A partir dali eu falei, bom, quero trabalhar com rádio. Aí a partir disso, né, me preparei, fiz o curso do Senac e comecei oficialmente em 92, lá na Rádio 95 FM de Santos, que foi criada pelo Julinho Mazzei. Né, que era uma rádio adulta, virou uma rádio rock, e hoje é Jovem Pan Sat. A partir dali, eu saí em 96 da Jovem Pan, eu fiz uma rádio popular em Santos, chamada Serra do Mar FM, depois fui para o Nordeste, e trabalhei na Casa Blanca, trabalhei na Rede Cidade, e a gente também criou uma rede de forró, chamada Sons Um Sat. Voltei para São Paulo em 98, fui trabalhar na Nativa, fui trabalhar na Metropolitana, trabalhei na Nova Brasil, e a partir dali comecei a ver como é que funcionava a produção de rádio, fui para a televisão também, e daí eu continuei na televisão, mas fazendo coordenação e organizando alguns projetos de coordenação de rádio, na Araguaia FM, na 104 FM de Brasília, enfim, foram vários projetos. Muito bacana, deixa eu só fazer uma ênfase, essa rádio de Santos era do nosso amigo Sinésio Martins na época, ou não? O Sinésio Bernardo, esse aí, Sinésio Bernardo. Ele é uma figura, pô, menos. Sinésio, esse Sinésio, é fera. Né? Tem muita história. Fera. Me explica como que foi essa trajetória, através de quem... E como você chegou até a ProSaud do Ives? Quem me deu a oportunidade de fazer rádio pela primeira vez, o primeiro contato, quando eu era ouvinte ainda, foi o Fernando Santos, lá na Atlântida FM de Blumenau. Todo mundo queria ir para o Oktoberfest, e eu era o cara que queria trabalhar no rádio, né? Então todo mundo ia para o Oktoberfest e eu consegui a permissão do coordenador para fazer a noite da Atlântida FM em Blumenau. Esse foi o meu primeiro contato. Em Santos, o João Carlos Santana, que é um cara que teve uma trajetória também espetacular na CBN, hoje está na Antena 1, ele que era o coordenador da 95 FM de Santos, do Sinésio, né? E que ele que me deu a oportunidade de começar a fazer horário. Eu fazia folga na madrugada, né? Então, você imagina, eu fazia sábado um dia por semana. E, a partir disso, o contato com produção de vinhetas e comerciais... Eu tive no Nordeste, eu comecei a produzir vinhetas lá, né, com o Sapão, que era o técnico de produção lá na Sons Um Sat, que hoje faz sonorização de cinema, um cara espetacular. E quando eu voltei para São Paulo, eu fiz no Vaguinho, junto com o Celso Portioli, na Multiplay,
Depois fui para a produtora do Paulinho Ribeiro, que é a Noir Studios, do Paulinho Ribeiro e do Ítalo. E conheci o Ives através de um amigo espetacular chamado Carioca, ele que me apresentou. Né? O Carioca, você deve tá ligado na gente aqui. O Carioca que me levou para a ProSound e tive o primeiro contato, né, com o Ives, adorei o pessoal lá, o André, o Emerson, o Eduardo. O pessoal super gente boa. Nós passamos, acho que 10, 15 anos produzindo coisas na ProSound. Foi espetacular, junto com o César Rosa também. Da onde que surgiu toda a ideia do Hot Radio? Na Metropolitana, eu tinha criado um programa chamado Radio World. Era um programa que o princípio dele era tocar lançamentos. Mas, honestamente, o que eu queria fazer era tocar vinheta de rádio dos Estados Unidos. Esse era o que eu queria, era o que eu queria fazer. E o Hot Radio foi bem sucedido na Metropolitana. E algumas pessoas começaram a conhecer, e quando eu estava na ProSound, eu estava fora da Metropolitana. Porque eu passei um tempo na internet, eu fui cuidar de uma rádio de internet, que é o primeiro projeto de internet de rádio no Brasil, chamado Rádio Totem. Né? E a gente ficou um certo tempo lá. E as pessoas perguntavam, poxa, o Hot Radio, não sei o quê. O Ives falou, poxa, por que a gente não cria um? E o Ives criou, nomeou, batizou o projeto. Eu praticamente produzia e apresentava, mas ele era todo desenhado e feito na ProSound, né? E a distribuição, o Ives conseguiu, ele, vários contatos de rádios, né? Então, ele conseguiu fazer uma cobertura bem legal e Hot Radio foi bem sucedido. E até hoje, até esses dias eu recebi uma mensagem pelo direct no Instagram falando, ó, quando você tiver oportunidade, coloca o Hot Radio aqui. Eu falei, caramba, até hoje estão perguntando no Hot Radio. Muito boa noite para você que chegou agora aqui na página da Ouse Mídia, facebook.com/OuseMídia. Estamos ao vivo também na nossa plataforma lá no YouTube. Você é o nosso convidado especial para interagir junto com a gente nessa noite de quarta-feira. Estamos entrevistando o Henrique Durans diretamente de Orlando, nos Estados Unidos. Mas deixa eu mandar um abraço para todo mundo que já está mandando suas mensagens, já está comunicando que está se assistindo a nossa live, o nosso bate-papo de hoje. O Gil Azevedo da Super Áudio de Santa Catarina, César Flashback da Mega FM Cuiabá, Mato Grosso, também a Nayara Araújo está aqui com a gente, o Aylan, o Edu, e se você quiser mandar a sua pergunta, você pode ficar à vontade. Nós vamos falar diretamente de vários assuntos nesta noite, incluindo desde o assunto do rádio, né? Porque o Henrique teve a sua trajetória no rádio e também até o marketing digital, plataformas e ferramentas para que você possa atrair mais cliente aí e distribuir o seu conteúdo e também o seu produto. Então é muito importante para que você compartilhe esta live com seus amigos, com a sua família e venha também interagir junto com a gente, tá bom? Bom, eu só quero pedir desculpas por qualquer tipo de imprevisto, tá bom? Porque não é muito fácil não manusear tudo isso daqui não, ó. E vamos já partindo já para sua ida nos Estados Unidos, né? Qual foi um momento chave que você falou assim, preciso dar um giro de 360 graus, preciso dar um up na minha carreira? Aliás, o nome 360... curiosamente, é assim mesmo, pensamos, né? Do mesmo jeito, né? Eu, quando estava aí em 2007, eu criei a M360, que seria marketing a 360 graus. Esse seria o princípio da M360. Ficamos com ela até 2012 aí, e em 2013 eu abri ela aqui, que continua até hoje aqui nos Estados Unidos. Eu, por 2 anos, eu e minha esposa, nós estávamos planejando uma mudança, né? Eu estava trabalhando para 3 companhias como garoto de propaganda, o Offshop em Cristal, a Scania e um loteamento chamado Ninho Verde, que tem no interior de São Paulo. E a gente está, os próximos 5 anos, o que a gente vai fazer daqui para frente, né? E decidimos rodar o Brasil inteiro. Eu, minha esposa e minha filha viajamos por vários lugares, fomos de Manaus a Joinville, Fortaleza a Uberlândia, rodamos o país inteiro para procurar uma nova cidade. Aonde a gente vai morar agora? Aí chegamos a São José dos Campos, chegamos a Ribeirão Preto, e eu acho que outra cidade seria Uberlândia, alguma coisa do tipo, Uberaba ou Uberlândia. E até que uma pessoa chegou até mim e falou assim, olha, achei um lugar que vocês vão gostar. Sabe qual que é? Orlando.
Aí eu falei, poxa, eu tinha vindo para os Estados Unidos em 99, quando eu fui produzir vinhetas na Jam. E Dallas é um lugar bacana, mas não é tão astronômico como Orlando. Orlando, né, tem toda a diversão dos parques, o clima tropical, é uma região que é tipicamente latina, brasileira, né? O lugar mais latino dos Estados Unidos é aqui. Eu falei, poxa, vamos lá, vamos conhecer. Em maio de 2012, eu e minha esposa viemos escanear o lugar aqui, e em dezembro de 2012 nós nos mudamos para cá. Só para você ter uma ideia, eu vim para Orlando em maio de 2012, certo? Quando, uma semana antes de eu chegar aqui, um cliente que eu gravava no Shop Tour entrou em contato e perguntou se eu estava fazendo vídeo, porque ele queria gravar algumas casas em Orlando, né? Eu falei, poxa, curiosamente, estou indo daqui a uma semana para ir. Ele, pô, então você vai gravar minhas casas. A gente chegou, passeamos 2 dias, e o terceiro dia a gente começou a trabalhar, começamos a gravar casa aqui. Então, a geração de conteúdo sempre fez parte da nossa vida, né? E o legal é que, em momentos de necessidade, ou até de coincidência, essas pessoas sempre entravam em contato no momento exato, né? Então, esse foi uma bela coincidência para começar a produzir conteúdo aqui nos Estados Unidos. Muito bacana. Deixa eu mandar outros abraços pro pessoal que tá entrando aqui. O Giovanni Gomes, o César Flashback disse que o Hot Waddle entrou na Gazeta FM na época, Gazeta de Cuiabá. Também a Mariana, também tá aqui com a gente. O Roberto, o Thales, também a Gabriela Martins. Uma boa noite. Gente, para você que tá aí do outro lado, compartilhe essa live. Fique à vontade para que você possa fazer a sua pergunta, saber um pouquinho mais sobre o nosso convidado de hoje. Ô Henrique. Legal. E Oi. Hoje, atualmente, qual que está sendo a sua função hoje, a sua função profissional, além de cuidar da tua própria empresa também, né? Porque esse trabalho ainda continua. Sim, a M360 Communications é uma empresa aqui nos Estados Unidos que é focada não só no vídeo, mas também na geração de conteúdos digitais e criar também ferramentas e soluções diferenciadas para que a empresa tenha um destaque no meio desse monte de informação que a internet trafega, né? Além disso, eu cuido do marketing América Latina numa corporação americana chamada Amp Group, que tem mais 4 empresas. Tem a Perfumeland Mega Store, tem a iDrive NASCAR, que é uma empresa de kart indoor, de brincadeira de kart, né? Tem Athletic Planet, que é uma loja de tênis, e a ProVision, que é uma loja tica. Então, a gente também trabalha para o mercado imobiliário aqui. Então, todo o mercado imobiliário, tanto aqui em Orlando como em Miami, a gente trabalha para grandes empresas na produção de vídeo e de soluções para criar novos conteúdos para a internet, para essas empresas. Boa! Deixa eu te fazer uma pergunta muito simples, é aquela pergunta clichê que todo mundo pergunta, mas é essencial. De 2012 para cá, qual a sua opinião e qual a sua visão? O que, que você tem percebido sobre as mudanças? Olha, Thiago, o que eu vejo é o seguinte, o marketing digital, ele se tornou a bola da vez e eu acho que ele vai comandar o marketing no mundo inteiro, como já está acontecendo. Não tem como escapar do marketing digital. Algumas empresas ainda não conseguiram perceber, por uma visão até limitada, não é falando por mal não, mas a visão limitada ela é estreita e algumas empresas não conseguem perceber a importância do marketing digital. Né? Antigamente nós tínhamos que fazer grandes campanhas, né? Uma campanha aí, você fazia um filme de R$20 mil, R$30 mil, pagava a mídia, né? Ia para a televisão, ia para o rádio, colocava outdoor, fazia uma série de etapas para tudo isso, né? Era um orçamento milionário e você colocava a sua campanha no ar. Hoje em dia, você cria sua peça de forma modesta, seja áudio, vídeo, postagem, coloca ela numa plataforma, vai no Facebook, Instagram, vai no Pinterest, vai no TikTok, vai no Google, clica no AdWords, coloca lá R$100, você já começa a fazer sua campanha. Então, ela democratizou, eu acho que a internet democratizou as chances de pequenos, médios e grandes todos disputarem pau a pau e, ao mesmo tempo, eu acho que ela possibilitou que cabeças pensantes do meio de comunicação, no rádio, na internet, tivessem a oportunidade de oferecer os seus trabalhos para que esses meios encontrassem um jeito de chegar ao seu público.
como é, eu vejo o trabalho que você faz aí na Uso Mídia, um trabalho de muita qualidade, um trabalho muito bem feito, muito empenhado da sua equipe aí. E esse lance da mídia digital, ele não vai parar mais. Ele não vai parar. A prospecção aqui para os Estados Unidos, pelos próximos 3 anos, se você quer falar com o seu público, eles declaram, tá? Eles, Forbes, eles falam que você quer falar com o seu público, fale com vídeo. Você quer falar com o seu público, fale com postagem. Então é muito mais espontâneo e o resultado é analítico, né? Ele te informa dados. Você sabe literalmente quem viu, quem clicou, quem acessou e quem foi conferir a sua mensagem. É uma pergunta que eu faço sempre. Qual que é a diferença em contratar uma empresa profissional e um profissional do que o próprio gestor, do que o próprio dono de loja, dono de imobiliária, simplesmente tirar uma foto ou gravar um vídeo e soltar pelas redes sociais? Qual que é a importância disso, Henrique? O que eu vejo é o seguinte, o Thiago. Isso pode acontecer até certo ponto. É uma atitude normal, porque a cultura de colocar dinheiro para conteúdo digital ainda não faz parte do comerciante não entendeu ainda, né? Então ele duvida. Então, para pôr o pé no freio, eu tenho um sobrinho que faz, eu mesmo tiro foto, né? Tanto que agora as empresas, o órgão oficial de real estate aqui nos Estados Unidos, que é o do mercado imobiliário, ele declarou o seguinte, meu, você que é corretor, venda, não vire fotógrafo. Então, é uma conotação muito simples que mostra que existe cada macaco no seu galho, né? Existe o cara que sabe o cuidado de produzir uma foto, de produzir uma postagem, de produzir o texto, de colocar hashtag em tudo. Então, tudo isso faz uma diferença. O resultado vai em frente. Ao mesmo tempo que, de repente, o comerciante pode tirar uma foto maravilhosa aí, mas ele não sabe os mecanismos, né? Qual seria a tática, a estratégia. A postagem não é postagem à toa. Ela tem um caminho a seguir, ela tem uma estratégia e uma razão de existir. Eu acho que eles vão perceber que isso é super importante, porque é a marca deles. Essa é a marca. E nada como você ter a sua marca aliada a um profissional, né? Mas qual é o segredo para criar um conteúdo de relevância, Henrique? Você entender o seu público. Eu acho que o grande comunicador não é só o que sabe falar, é o que sabe ouvir. Então, saber ouvir é um talento muito grande que a empresa tem que ter. E somente um profissional vai conseguir discernir o que pode ser importante para a sua empresa. O Netflix, hoje dono de vários conteúdos próprios, né, e bem-sucedidos, né, criou uma linha de produção em escala muito barata, muito superior, muito mais barata superior ao cinema, né? E criou um novo jeito de se assistir conteúdo de televisão, né? Os números do Netflix não param de subir, né? Então, isso mostra que o público estava querendo algo diferente. Mas o que faz diferença é um conteúdo bem feito. Um conteúdo feito de forma tal, ele vai ter um alcance maior e melhor, né? O que a gente está percebendo também é que o clássico faz diferença. O Netflix aqui nos Estados Unidos começou a colocar grandes clássicos agora no seu cast. Então existe aqui vários filmes do Tom Hanks, né, e vários outros grandes nomes de cinema estão começando a fazer parte do catálogo do Netflix para ter um equilíbrio, para ter uma harmonia entre o novo e o clássico. Isso é muito importante. Mas eu vejo que a criação do conteúdo é importantíssima e hoje ele é a bola da vez. Ele é a grande ferramenta que impulsiona a levar a sua marca a outros pontos, a outros povos. O Netflix é uma porta para o mundo. Você vê que existem produções da Índia que você fala, poxa, nunca vi. Mas através do Netflix ele é bem aceito, porque ele passou por um critério de avaliação, de produção. Então, se está no Netflix, vamos dar uma olhada, deve valer a pena. Com certeza. E a pergunta que eu te faço, o público americano, eles entendem essa necessidade, eles são mais cabeça aberta, o consumidor final sobre o marketing digital, ou ainda existe alguma resistência? A gente percebe que o público americano, ele, ao mesmo tempo que ele é conservador, ele faz a experiência de outras circunstâncias. Um dos aplicativos mais baixados nos últimos tempos foi o TikTok, né? Que isso demonstra que
É legal o Instagram, é legal o Facebook, é legal o YouTube, mas vamos experimentar, ver o que está rolando lá, né? E eu me interessei muito pelo TikTok e fiquei surpreso em ver grandes empresas lá dentro. Apple, Netflix, Amazon, todo mundo estava lá. Eu falei, ué, eles estão falando com quem aqui, né? Então eu fui começando a perceber quais eram as peças e o público crescendo, o público adulto, né? Não só a molecadinha dançando, mas o público adulto. Então você vê que o americano, ele é aderente a novas ideias, a novos projetos, né? Ele tem um lado conservador, mas ele dá uma olhadinha, deixa eu ver como é que vai ser, né? E por isso a gente vê também grandes empresas pulando para cima, né? Você vê aqui os conteúdos todos ordenados e compartilhados na internet, todas as TVs aqui têm o seu aplicativo próprio. Então, ABC, CBS, NBC, MS, NBC, CNN, todo mundo tem o seu conteúdo determinado, editado, compartilhado, nomeado para você ver, assistir e passar para alguém. Isso é legal. Então, a gente vê que está tudo bem mastigadinho para o público participar dessa nova fase do marketing digital. Né? E eles aceitam mais, então, no caso? Aceitam. Aos mais velhos. A gente vê também a utilização de WhatsApp, de outras ferramentas pelas pessoas de mais idade. Então, você vê que eles recebem bem e eles vão dar uma olhadinha. Se for de acordo com a necessidade do que eles imaginavam, já era. O Amazon é uma grande prova, né? Aqui já existia o comércio de você pedir online. O comércio online é uma rotina aqui. Mas, durante esse momento da quarentena, o Amazon foi uma empresa super consagrada aí, desde que se iniciou aí a quarentena, né? Muito bacana. Henrique, voltando ao assunto, porque o pessoal do rádio está comentando aqui, o pessoal do rádio que vive o rádio, ama o rádio, e o pessoal legal. Castelli. O Castelli, pergunta para o Henrique, o que ele acha das rádios web? Terá força no mundo ainda ou é algo apenas passageiro? Eu acho rádio de internet sensacional, porque a rádio de internet é feita com amor, né? Quem está fazendo, não tá, ele está tentando vender, comercializar, não é fácil vender uma rádio física, imagina uma rádio de internet, né? Eu acho que a rádio de internet, eu dou muito valor, eu ouço muita rádio de internet, acho super bacana, muitos projetos interessantes, né? Acho que ainda vai conquistar um espaço muito legal. Eu acho que quem tem rádio de internet... pode continuar, que uma hora vai chegar, a estrela vai brilhar. Eu gosto, já criei, acho que umas 4 rádios de internet, foram para empresas, mas eu criei e adorei. A experiência de pegar um avião na mão e poder comandar ele por inteiro é espetacular. Eu acho show rádio de internet e dou um super valor. O pessoal faz com muito carinho e muito capricho. Hoje em dia, ela tem que se transformar em um 360, mas o que é esse 360? Ela distribuir para o seu consumidor final todo o serviço de que uma agência poderia estar oferecendo também? Olha, Thiago, eu vejo que o rádio é um veículo único, né? Eu acho que o rádio, como ele está no celular, né? Eu acho que ele é muito mais acessível do que uma TV no celular. Tá. O que eu vejo é que precisamos repensar o rádio, né? Eu gosto do rádio que foi, eu gosto do rádio que está, mas eu creio que agora ele pode partir para uma outra etapa. Ele tem como ter uma evolução, né? Assim como o carro, assim como os computadores, tudo teve a sua evolução. Hoje a gente tem as casas inteligentes e agora o rádio ele pode ter uma nova fase, uma nova etapa. E o que precisa é parar para pensar. Poxa, o que, que é? Como é que o público aceita? Eu tenho um grande amigo que fala sobre um exemplo do Joelmir Betting. O Joelmir Betting uma vez falou que todo mundo vai ter a chance de virar broadcast. Como seria virar broadcast? Através disso aqui, ó, através do celular. Todo mundo vai poder emitir alguma coisa em algum dia, seja música, seja vídeo, seja notícias, postagem. E ele estava certo. A gente é um grande emissor hoje em dia porque nós postamos, nós compartilhamos, nós colocamos vídeo, nós colocamos áudio, né? Então eu vejo que o rádio tem hoje uma nova missão. A nova missão é
como ele pode chegar de uma maneira mais próxima do seu público, né? Antigamente, você lembra, Thiago, o disco era caro, né? Música era muito caro. Se você fosse comprar todos os LPs que você gostasse, você ia ficar louco, né? Você não ia ter como ouvir tudo isso, e além de gastar uma grana. Hoje em dia, o MP3 é muito prático. Você baixa até o que você não gosta, né? Você fala, vou baixar porque tá aqui, tá fácil, né? Então, o rádio, eu acho que a música é importante, mas a música ela pode ser um background. O grande negócio do rádio, o grande business do rádio é o conteúdo. E eu acho que o conteúdo é o que vai fazer a diferença em levar o rádio a um outro patamar e atualizar. A gente vê conteúdos aí, por exemplo, o Whindersson Nunes, né? Tem gente que gosta, tem gente que ama, tem gente que odeia, mas uma coisa temos que concordar. Esse cara cria o conteúdo próprio e ele sabe quem é o público dele, ele sabe com quem ele está falando. Isso é legal. Nós temos essa chance de podermos parar para pensar e falar, eu vou falar com esse cara através de vídeo, através de conteúdos, assim como foi o Hot Radio, né? Então, a criação do conteúdo, eu acho que vai ser a grande sacada que o rádio possa ter e levar o veículo a um outro patamar. E também o formato de negociação. Eu acho que o formato de área comercial é uma coisa que pode ser melhorada, pode ser mais atualizada. Comercial de 30 segundos, ele tem uma importância. Mas as pessoas não têm paciência para 5 segundos no YouTube. Eles ficam loucos com isso. Será que 30 segundos de um comercial eles estão ouvindo? Será que um jingle seria melhor? Será que alguma outra interação pode ser mais interessante? Então eu acho que existem alguns pontos que possa ser benéfico para o rádio chegar num outro patamar. Muito bacana. Henrique, bom, nós já estamos terminando nossa live. Opa! Eu quero que você deixe suas considerações finais. Legal. E eu quero te agradecer aí por esse você ter dado esse tempo especial aqui pra gente que tá aqui no Brasil. Estamos com saudade de escutá-lo no rádio. Obrigado. Em breve, quem sabe, né? Vamos torcer para que vamos, você possa criar... Vamos trocar uma ideia depois. Muito legal, né? É isso aí. Poxa, eu que agradeço, Thiago. Parabenizo você pelo trabalho, pela iniciativa. O pessoal da Ouve Mídia sempre realiza um trabalho muito legal junto aos seus clientes. Aliás, parabéns você e aos clientes da Ouve Mídia aí que estão acreditando no projeto. Legal, conteúdo digital é a pegada da vez. Fica tranquilo, você está muito bem, está em casa com esse pessoal. O pessoal que trabalha muito bem, de bom coração. E, poxa, eu agradeço. É bom, né, voltar a conversar com o pessoal do Brasil. Qualquer coisa, eu estou no Instagram, procura lá Henrique Durans. Estou lá, ou visite o site da produtora m360communications.com. Tá bom? É um grande prazer, estou sempre à disposição e é legal falar com vocês. Até a próxima, tchau, tchau. Gente, um abraço e até a próxima. E a gente se encontra na próxima live. Valeu, tchau, tchau. Use Mídia.